Você sabe que eu gosto muito de contar casos de caipira, né? Eu gosto de caipira, mas os casos de caipira que eu conto, eu falo sempre pro caboclo da minha terra, né? Vamos caboclo da minha terra, não sei o que tá. E eu gosto de contar casos do norte também, Nordeste. Tá? Até há pouco tempo agora eu estive no Nordeste aí fazendo um show. E eu estava em Petrolina. Ei. Petrolina passa o Rio São Francisco e do outro lado é Juazeiro. Fiz um show em Juazeiro. Né? E eu estava vendo aquele rio dividindo um estado do outro. E logo me veio a ideia de um caso que eu conheci numa cidade perto da minha terra, chamada Guaíra, perto de Barretos, e tem Miguelópolis, perto de vizinho da cidade ali, tem Guaíra, Miguelópolis, tem outra cidade, Barretos, perto. Não. Miguelópolis é uma divisa com um rio, Rio Pardo. E eu olhando lá, me lembrei de um caboclo que tinha lá, que era delegado, mas isso aconteceu mesmo, é verídico, né? É um caboclo que contava muito bem história lá da minha terra, e ele aconteceu isso com ele, chamava Abílio Garcia. E ele era delegado nessa época, e, de repente, acharam um defunto na água, um homem boiando na água. E correram com o delegado, que era ele. Ô, Abílio, tem um homem boiando lá no rio, boiando de boca para baixo, indo boiando lá na beira do rio. Aí sabe que isso aí dá um problemão, você tem que saber quem é, a polícia vai lá, pega o morto, até descobrir quem foi, né? Como é que morreu e tá? Dá um trabalhão para a polícia danada. Aí o Abílio chamou a polícia, os soldados com ele, falou, os dois soldados comigo aí. Eu só tinha dois lá também, né? Os dois, todo mundo comigo aí, né? Mas nessas coisas vai a cidade inteira, né? Até pra ver, acharam um cara morto lá. Correram lá na beira do rio Pardo. Ele chegou lá, ele era autoridade, chegou lá com os caras e tal. Aí olhou lá e tal. Arranja aí guarda, pega aí um bambu aí, arranja um bambu. O cara foi lá, cortou um bambu comprido. Ih, vai tirar agora o homem pra ver quem foi, quem é que morreu, né? Vamos ver quem que mataram, se não mataram. E aí, em vez dele puxar, ele começou a empurrar o defunto. O defunto foi pegando a corredeira e foi passando para o outro lado e falou, agora o problema é com a polícia de Miguelópolis. Viu só? Então, agora todo dia, segunda a sábado, às 8 da manhã, você tem um encontro marcado comigo e com a TV Cultura. Vamos viver e rir juntos por causa do dia. Bom dia, Brasil!